subcomandante Leonardo Oliveira, nosso guerreiro incansável aí nas missões do 25º Batalhão, a quem nós, né, desde já agradecemos pelo empenho de todos aí pela nossa segurança pública. Bom dia, senhoras e senhores, integrantes da mesa. É uma grande honra estar participando dessa mesa, composta pelo nosso prefeito, doutor Adriano Moreno, nosso deputado estadual, doutor Serginho, representante do povo na Assembleia Legislativa do Estado, de todo o Estado do Rio de Janeiro, nosso representante da Record, cumprimentando o senhor Wagner, da Record, cumprimento a todos os companheiros da imprensa, escrita, falada, rádio, blogs, internet, mídias, os secretários, né, o Felipe, a Bruna, o Paulo Cotias, grande parceiro, cumprimentar e parabenizar a Patrícia Cardinot, presidente da Associação Comercial Industrial Turística, pela iniciativa. Nós tivemos um fórum de segurança pública, a pauta principal era a segurança pública, hoje não é a pauta principal, mas o desenvolvimento depende de segurança, sem ordem não há progresso, e a Patrícia preocupada com isso, sempre tomando iniciativa. A gente agradece essa oportunidade de expressar o nosso trabalho, de demonstrar todo o trabalho que os nossos guerreiros, honrados policiais militares, combatentes, que dia a dia, dia e noite, de madrugada, estão nas ruas, confrontando o crime, mesmo com o risco da própria vida. Patrícia, muito obrigado pela oportunidade. Parabenizo também a todos que estão aqui, porque gostaríamos que todas essas cadeiras estivessem ocupadas, porque é um papel de cidadão. Aqui vocês estão exercendo a cidadania, participando, debatendo, dando as opiniões. A Polícia Militar, como o nosso deputado falou, hoje nós estamos quebrando esses paradigmas de só falar, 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 achar que é o dono da razão, é o dono da verdade. Claro, nós temos, cada um tem a sua profissão, tem o seu preparo profissional, mas nós temos sempre que ouvir a voz do povo, sempre temos que ouvir a população. Estamos aqui à disposição para acolher críticas, né, acolher elogios. Infelizmente, as notícias ruins, elas se propagam de uma maneira muito mais veloz do que as positivas. Nós esperamos que com esse debate e outros tipos de eventos a gente construa uma sociedade, uma região muito mais segura, com um desenvolvimento comercial, turístico, dependendo da segurança, né? Isso aí está totalmente interligado. E nós faremos aqui uma breve explanação sobre o trabalho do 25º Batalhão em toda a região dos Lagos, e vamos delimitar em algum momento Cabo Frio. Isso é uma espécie de prestação de contas, porque nós somos servidores públicos, temos sempre que prestar contas à população, ao cidadão. E vocês estão aqui querendo ouvir também, né? A gente está aqui à disposição, não só o nosso deputado, mas outras pessoas. O batalhão está de portas abertas, temos eventos semelhantes a este, que é o café comunitário. Mensalmente, cada município tem um conselho comunitário de segurança, e o conselho comunitário de segurança escolar, exatamente para ouvir os anseios da população em cada município. E aí a gente agora vai fazer essa prestação de contas
sobre o nosso trabalho que a gente vem desenvolvendo aí na região. A gente vai falar um pouco de números, alguns ficarão espantados, né, porque todos sabemos que há uma migração da marginalidade com aquele fenômeno da unidade de polícia pacificadora no Rio de Janeiro. Nós tivemos sim, existe até pesquisas sobre isso, de marginais que já foram até presos, localizados na nossa região. Ontem mesmo nós tivemos um narcotraficante preso em Araruama. Alguém sabe disso? Saiu no G1. Então, assim, isso aí realmente é fato. A Polícia Militar trabalha com muitas dificuldades, a gente está sempre se desdobrando para fazer sempre mais com o que a gente tem. Né? E a gente conta com o quê? Com essa parceria da sociedade, dos empresários, das pessoas de bem, para que a gente construa uma sociedade mais segura na nossa região. Vamos lá, me ajuda aqui que eu sou um analfabeto digital aqui. Vamos lá. Vê se eu... não está funcionando. Deve ter desligado aqui. Vamos lá. Isso é uma apresentação, pode passar aí esse slide. Pode passar. Passou muito. O 25º Batalhão compõe a Área Integrada de Segurança Pública 25. O que é a Área Integrada? É o Batalhão da região dos Lagos, mais as delegacias dos 7 municípios da região. E aí a gente faz um trabalho integrado com a Polícia Civil. Por isso que é a AISP 25. O número de policiais do 25º Batalhão hoje é de 835 policiais militares, só que nós temos alguns afastamentos normais, né? Licença médica, férias, policiais que não podem mais trabalhar na rua, então ele trabalha no serviço burocrático interno, cerca de 180 policiais, e efetivamente trabalhando nas ruas no combate à criminalidade, 565 policiais em 7 municípios. Só que esses 565 policiais, eles trabalham num regime de escala. Então, vamos dividir por 3. Então, já reduz mais ainda. Então, diariamente, a gente tem aí 100 e poucos policiais para toda a região. Esse policiamento diário, a gente faz um acréscimo com o regime adicional de serviço, que é o RAIS. De repente, algumas das senhoras e senhores nunca ouviram falar, são policiais militares que no horário de folga prestam serviço na Polícia Militar remunerado. Isso é uma vitória, né, através de decretos, leis que foram normatizados, regulamentando esse bico na própria Polícia Militar e reforçando o policiamento nas áreas de maior incidência criminal. Então, a gente tem esse acréscimo diário de 30 dias com perspectiva de aumentar o nosso RAS para 50 policiais militares. Então, a população na região dá 616 mil habitantes. No verão, nós computamos aproximadamente 2 milhões de pessoas. Isso dá uma proporção de 1 PM para cada 738 habitantes. Numa área de 2.015 quilômetros quadrados. Número de viaturas disponíveis. Hoje nós temos 115 viaturas rodando, patrulhando a região dos Lagos. Pode passar, por favor. Esses são os 7 municípios: Saquarema, Araruama, Iguaba Grande, São Pedro, Cabo Frio, Arraial do Cabo e Búzios. Cada município desse tem uma delegacia que é conhecida como Circunscrição Integrada de Segurança Pública. A sede do batalhão fica aqui no bairro Jardim Caiçara, em Cabo Frio. A sede da primeira companhia, no Jardim Esperança. Logo mais eu vou passar aí o telefone da companhia do Jardim Esperança. Foi recém-inaugurada com apoio
da sociedade, a prefeitura disponibilizou o espaço, aquele prédio, e ali com parcerias estabelecidas com empresariado, pessoas de bem preocupadas com a segurança da região, hoje realizamos esse sonho de ter a primeira companhia digna para os policiais militares. A segunda companhia em São Pedro da Aldeia, a terceira companhia fica em Araruama, quarta CIA Saquarema, quinta CIA Búzios, temos um DPO lá de Manguinhos que reformamos recentemente no pórtico, na entrada da cidade. Lá próxima à Orla Bardot, Praça Santos Dumont, a sede da companhia. A sexta CIC também está tendo reformas. Isso tudo para dar dignidade ao policial militar que vira à noite ali prestando serviço para a sociedade. Seja no sol, no frio, na madrugada, na chuva. A sétima CIA, Iguaba Grande, tivemos também um apoio muito grande ali da prefeitura nessa reforma. A oitava CIA, vamos chamar de núcleo da oitava CIA, porque ainda não foi oficializado pelo nosso secretário de Estado, Coronel Figueiredo, mas já é um projeto que já está em andamento, um processo que já está tramitando no gabinete do comandante-geral, e esse sonho também será realizado. Tamoios terá também, assim como o primeiro distrito, uma companhia de polícia militar. Pode passar. A renovação da frota, recebemos recentemente 26 viaturas modelo Nissan Versa, atendendo anseios dos nossos deputados, o subtenente Bernardo, Serginho, os prefeitos da região. E aí o nosso governador disponibilizou aí essas viaturas, recebemos 14 motocicletas, 4 caminhonetes, algumas obras que a gente faz de valorização da tropa. Reformamos o DPO lá de Vila Tur, em Saquarema, já falei de Manguins, São Pedro, a própria sede do batalhão, Unamar. A melhoria na qualidade, na qualidade da alimentação do batalhão, quem já tomou café da manhã ou já almoçou no batalhão, o batalhão está de portas abertas para a gente fazer um evento como este, e a gente tem feito, reinauguramos esse café comunitário. O policial, de maneira digna, se alimenta, podendo realmente ele sendo bem atendido no quartel onde ele serve, ele com certeza vai prestar o melhor serviço ao cidadão. São algumas coisas de valorização da tropa, instruções com a tropa, instrução de aplicação de técnicas, táticas para imobilizar pessoas e outros tipos de instruções. Pode passar. Projetos socioeducativos que nós temos, o projeto Bibi Fonfon, que são os palhaços que vão nas escolas, passam regras, boas maneiras, regras de trânsito para as crianças. O projeto policial militar cidadão, que é um projeto muito legal, bacana, que hoje está acontecendo atualmente em Arraial do Cabo. O projeto Arrastão do Bem. O Arrastão do Bem é um projeto que a gente vai com o pessoal da assessoria de comunicação e policiamento, tropa. A gente ia fazer aqui no Portinho e aí a chuva não deixou a gente fazer o Arrastão do Bem, mas a gente vai fazer. Então a gente visita bairros, distribui folders, faz se estreita mais com aquela comunidade para que a gente estabeleça aí uma relação com a sociedade de bem e ouvir melhor os anseios daquela comunidade. Projetos esportivos, o batalhão tem um projeto de jiu-jitsu, são pessoas, tem até um promotor que luta lá no nosso dojo. O projeto Esporte pela Paz, também são crianças que praticam futsal em São Pedro da Aldeia. Estamos reformando a quadra de esportes do 25º Batalhão, contando com as ajudas dos empresários. A nossa quadra está bem aqui no Jardim Caiçara, está bem caidinha. E a gente quer estender esse projeto Esporte pela Paz aqui para Cabo Frio. É uma maneira de a gente ocupar essas crianças com esporte, com educação, dentro do quartel. Elas ali
estabelece amizades com os amiguinhos. É muito bacana. Quem puder passar lá em São Pedro Aldeia e conhecer esse projeto vai gostar muito. E a gente quer estender para a nossa quadra de esportes aqui do batalhão. O PROERD, a Patrícia Cardinot, ela é fã do PROERD, que é o Programa de Orientação Educacional de Resistência às Drogas e Violência. Essa aqui é uma formatura que nós fizemos recentemente no batalhão. Logo abaixo é a formatura que nós fizemos em Araruama. Hoje a gente está fazendo uma formatura em Arraial do Cabo. De tarde, se eu não me engano, tem em Guaba Grande. Cerca de cada município aí nós temos aí de 9 a 10, 15 escolas da rede municipal e às vezes até particular. São adolescentes que recebem instruções para dizer não às drogas. A melhor maneira de dizer não às drogas, a sedução do traficante de drogas, e aí ele tem todo um treinamento, uma capacitação para dizer não às drogas.